Atenção, e ouçamos com carinho a apresentação de novos projetos e obras a serem realizadas em 2015. Convidamos para fazer uso da palavra o excelentíssimo senhor secretário de Estado do Trabalho e Desenvolvimento Social, o jovem doutor Josbertini e Virgínio Clementino, que nessa oportunidade fará um breve balanço da sua gestão 2013-2014 e anunciará as novas diretrizes da gestão. Excelência, com o senhor. Senhor secretário, antes peço permissão ao senhor, o senhor vai proceder à assinatura dos documentos já aqui anunciados pelo nosso cerimonial. Primeiramente, para a reforma da sede da nossa secretaria, que passará por uma importante reforma. Está, senhoras e senhores, sua excelência, o senhor secretário de Estado, doutor Josbertini Virgínio Clementino, assinando esta ordem de serviço. Podemos aplaudir. Excelência, agora queremos ouvi-lo atentamente e eu peço um pouquinho do silêncio das senhoras e senhores. É com o senhor, doutor Josbertini. Bom dia a todos e a todas. Primeiro, muito obrigado aí pelo prestígio da presença de muitos amigos, autoridades. Quero fazer um agradecimento a cada um de vocês. E primeiro, agradecer a Deus pelo dom da vida, nesse momento da trajetória da minha vida, e da trajetória de cada um de vocês que nesse momento estamos nos encontrando. E que eu espero que nesses próximos 4 anos nós possamos nos encontrar cada vez mais para trabalhar pelo povo cearense, que essa é a determinação do nosso governador Camilo Santana. Eu vou saudar as autoridades, porque são muitas, vou tentar ser breve aqui. Mas, primeiro, eu quero fazer uma saudação especial aos ex-secretários da STDS, que aqui se encontram. E aqui eu já vi o Zé Rosa. Muito obrigado. É um prestígio muito grande. A Fátima Catunda, que está ali na... Não estou à venda, mas também a pessoa está aqui, mas obrigado. A Fátima, o Azim eu não vi, eu não sei se ele ainda está aqui, mas também o Azim, que foi uma pessoa importante aqui nessa secretaria, é disso a gente se reúne. O Adolfo Marinho, também, que é uma pessoa que nós nutrimos uma grande admiração, muito obrigado pela sua presença. E quero fazer uma saudação especial aos secretários adjuntos que me acompanharam nessa jornada. Eu tive a companhia do nosso colega Paulo Neiva, que estava por aqui, eu não sei se ele já se foi. Depois o nosso colega Júlio Brise, que eu também, ele disse que viria. E por último, da minha grande companheira aqui, que foi uma pessoa que me ajudou em todos os momentos, que é a Ana Cruz. Cadê a Ana? Muito obrigado pelo apoio e o suporte nessa missão aí que nós tivemos nesse período. A Tânia Gugel, que eu cumprimentei um pouco lá atrás, não sei se ela ainda está aqui, mas também foi importante a personalidade que passou por essa secretaria. Aqui na nossa mesa, eu quero saudar o nosso deputado federal André Figueiredo. O André, que para além de ser um grande amigo, um amigo pessoal que nós conquistamos aí nesse período, é uma pessoa que nós nutrimos a maior admiração, que nós é presidente do meu partido, do PDT, que eu faço, tenho muita honra de participar. E assim como meu amigo Soares sempre coloca, e eu aprendi isso com ele,
que partido é igual a time de futebol, a gente só tem um. Então, meu único partido é o PDT e será meu único partido. E eu tenho no André essa grande liderança, que é a maior liderança nacional do nosso partido hoje. E, por sorte, nós temos a honra de compartilhar mais do seu tempo por estar aqui no estado do Ceará. E o André, que nós aprendemos todo dia, que a gente se espelha e que nós trilhamos. Então, muito obrigado, em nome do PDT inteiro, seu nome, André, da confiança também, de nós continuarmos aqui à frente da secretaria, ao nosso governador Camilo Santana, e prontamente nós aceitamos o convite, quando ao final do ano nós fizemos a discussão. Mas muito importante o apoio que nós tivemos naquele momento e o suporte que você vai dar e todos os demais membros do nosso partido, essa gestão, que ela deve ser profícua, inovadora, para que nós possamos estar trabalhando tudo aquilo que já foi falado um pouco em todos os discursos aqui, trabalhar para as pessoas que mais precisam. Então, André, fica minha gratidão aqui. Saúdo também aqui a Camila, que é da Camila, a esposa do André, que é minha amiga, amiga da minha família. Conheço antes de conhecer o André, e é cratense, como eu, como nossa família, comedora de piqui. Então, nós temos identificação e é forte também. É muito bom nós estarmos nesse momento aqui, nesse momento de felicidade. Saúdo o nosso deputado Ferreira Aragão, que é um amigo também de todas as horas, que é um importante parlamentar que tem sua base na segurança pública e nos projetos sociais, que eu também quero agradecer por todo o apoio de sempre, me colocar aqui à disposição. A doutora Eliane Alves Nobre, que é a nossa vice-procuradora-geral da Justiça, do Ministério Público, que nós estávamos já conversando, trocando algumas figurinhas de algumas ações importantes que nós devemos impulsionar nesse próximo período. Ao doutor Antônio, que é um parceiro, é um empreendedor do Ministério Público do Trabalho, pessoa muito ativa, com quem nós vamos trabalhar e atuar muito forte. O amigo Carlos Felipe, deputado eleito, grande prefeito de Crateús, que está aqui nos prestigiando também, e que tem na sua, inclusive, sua esposa, uma grande referência na área da assistência social. Está importante a sua presença, que eu sei, você é conhecedor da causa da assistência também, por todas essas questões. Ao nosso presidente do IDT, Gilvan Mendes, figura espetacular, ser humano ímpar, que está conduzindo toda a nossa equipe do IDT, aqui com o Papito, com o Antenor, né, com todos os demais diretores que aqui se encontram, e que é nosso braço forte aí no nosso sistema público do emprego. A Isabelle Cavalcante, que aqui representa a nossa primeira dama Onélia, juntamente aqui com a Quitéria também, que é uma amiga, está aqui, amiga que conheci a partir de outra amiga, que é a Geissa, que está ali atrás. Também muito obrigado. Ao superintendente regional do trabalho, que aqui representa o nosso ministro do Trabalho, Manuel Dias, que é um grande parceiro, que é o meu amigo Ibiapina, servidor de carreira. É uma pessoa que nós nutrimos a maior admiração pela sua retidão, seu caráter e acima de tudo, seu respeito que tem para com todos os parceiros. E vamos continuar nessa jornada aí, Ibiapina. E já liguei para o ministro Manuel Dias, disse que nós temos que fazer uma visita em breve, buscando mais parcerias com o governo federal. Também quero saudar aqui o nosso secretário do Trabalho e Desenvolvimento Social de Fortaleza, o Iraguaçu Filho, que é amigo pessoal também, pessoa importante, está aqui com sua esposa Renata, também nos prestigiando. Muito importante a presença de vocês. O Iraguaçu, que é um jovem brilhante. Vejo vários prefeitos, o Góes passou por aqui, de Apuiarés, mas tem outros prefeitos aqui, eu quero saudar em nome dele. O Soares, que eu já mencionei, mas uma pessoa muito importante na nossa trajetória também, exerce um cargo hoje de extrema confiança da presidenta Dilma, a diretoria do Banco do Nordeste. Então, obrigado pela sua presença. E o doutor Iraguaçu
Teixeira, nosso vereador, decano, pessoa que eu tenho a gratidão também, que me aconselho sempre. E eu tenho alguns pais aí no PDT, né? Tem o Soares, que é meu pai de estimação, e tem o doutor Iraguaçu, que é uma pessoa que nós sempre estamos nos aconselhando e buscando aí novos horizontes nesse período de jornada. Bom, vou procurar ser breve, pessoal, aqui. Eu tinha umas 20 laudas aqui para ler, mas não vou fazer isso porque o calor está grande. Mas é brincadeira, mas eu tenho que fazer um pouco do balanço aqui, que a imprensa está aqui também, muito obrigado. Estou vendo a irmã Inês, que é uma das nossas fontes de inspiração para trabalhar pelos mais pobres, pela população em situação de rua, e dizer que o seu trabalho, a sua dignidade, a sua dedicação me inspira, e todo dia eu falo para os servidores dessa secretaria que nós temos que nos inspirar e nos motivar nas pessoas que mais precisam. Então, obrigado pelo seu exemplo, para além de todas as parcerias que nós fazemos. Professora Celeste Cordeiro, que aqui acabou de se anunciar, mas é minha eterna orientadora, minha parceira acadêmica, minha amiga, que já teve servir nesse estado como secretária da Inclusão Social, é uma pessoa muito importante na minha trajetória também. O Rui do Unicef, que nós já falamos aqui, já foi citado, mas muito obrigado. O Rui, o Fabeneduz, que está ali atrás, que é meu amigo. E, em nome de todas as organizações, dos nossos parceiros, eu quero fazer uma saudação muito especial aqui ao Torres de Melo. Torres de Melo, que é uma pessoa que nós conversamos, trabalhamos juntos, fizemos o que foi possível nas ações, mas que nós sempre conversamos e ele sempre coloca, e eu sempre coloco para ele dessa disposição, não é? Que ele não teria nenhuma obrigação mais de estar trabalhando, investindo o seu tempo em prol da população, porque já muito fez. Mas, mesmo assim, com garra, expressando um espírito público e com um gás muito jovem, ainda consegue atuar e trabalhar para as pessoas que mais precisam, e, no seu caso, para os idosos aqui do nosso estado. Então, eu queria dizer que o senhor também é outra fonte de inspiração aqui desse jovem secretário. Bom, para além de fazer projetos e ações importantes na secretaria, o nosso dever nesses 4 anos é assumir e tirar do papel alguns compromissos de campanha do nosso governador Camilo Santana e da nossa vice Isolda. Porque nós vamos ter uma jornada de amplo diálogo com a sociedade e nós vamos ter muitos resultados a serem colhidos em um trabalho de equipe e muito integrado de todos os secretários, como assim o nosso governador o determinou. Mas, antes de anunciar algumas ações, eu quero fazer um agradecimento muito especial para todos os servidores, para todos os colaboradores, todos os terceirizados aqui dessa casa. Eu cheguei aqui na STDS em setembro de 2013, vim meio na pressa, a partir de uma convocação de última hora do governador Cid Gomes, aí mediado pelo nosso deputado federal André Figueiredo. E cheguei aqui no Sul, estava em Brasília no Ministério do Trabalho, e, mesmo assim, muito jovem, fui muito bem acolhido e fiquei feliz de, nesse curto período que passei no final do governador Cid Gomes, ter podido alcançar conquistas importantes. Não necessariamente que eu iniciei e que eu dei cabo, mas eu tive a oportunidade de finalizar, como foi a implantação do risco de vida para todos os nossos servidores aqui da secretaria. Eu queria dizer para vocês que vou trabalhar para que mais conquistas sejam ampliadas e que vocês tenham um jovem secretário, alguém que vai trabalhar e vai lutar, assim como o nosso procurador, doutor Antônio, colocou, para melhorar a qualidade de vida de vocês também, porque nós trabalhamos pela qualidade de vida de todos os cearenses, mas nós temos que cuidar de todas as pessoas que fazem essa casa. Eu quero fazer um agradecimento muito especial também à minha equipe, que eu tenho um contato mais diário, a todos os coordenadores, vocês se sintam abraçados,
E aí nós temos que fazer um destaque aí, né, anterior a isso, ao meu colega Marcelo Sobreira, que não esteve aqui, eu acho que ele não está aqui, foi nesse secretário executivo que nos acompanhou nesse período, e foi uma pessoa também que prefeito do Iguatu e que pôde colaborar muito conosco. Mas eu quero fazer um agradecimento à Meriane, quero fazer um agradecimento à Manassi, eu quero fazer um agradecimento à Solange, quero fazer um agradecimento ao Robson, quero fazer um agradecimento ao Alberi e ao Fernando. Essas seis pessoas são os coordenadores da nossa Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social. Para além deles, tem pessoas importantes nessa secretaria, como já foi colocado aqui, desse importante programa que nós estamos anunciando no dia de hoje, que é o ProAres, que está aqui o Roberto Luiz, que é outra pessoa muito importante e que eu agradeço nessa nossa trajetória. A doutora Daniele, nossa assessora jurídica, também companheira de todas as horas. O Sebastião, da ADINS, que também é uma pessoa que está sempre lá no nosso gabinete colaborando. Ao Carlos Eugênio, que está aqui do nosso lado, nosso assessor de imprensa, que são nossa assessoria mais próxima. E um agradecimento ao meu gabinete, ao Giovanni, que é meu chefe de gabinete, ao Edmar também, que está compartilhando no dia a dia, né? A José e ao Rafael, que são nossos fiéis escudeiros, que estão cuidando de nós no dia a dia lá no gabinete, além da dona Holanda e o seu Wilson, que tratam de alimentar e buscar e saber se eu estou bem todos os dias para garantir a nossa vitalidade para todo esse trabalho. Então, muito obrigado a cada um de vocês, porque cheguei aqui como mero desconhecido e fui acolhido como filho. Fui acolhido como filho. Muitos dos servidores aqui tinham idade para ser meus pais, para ser meus tios, para serem pessoas aqui. É minha síndrome igual do André, de Peter Pan, né? Está sempre querendo ser jovem. Mas é isso. Mas mesmo assim, muito bem acolhido, com muita atenção, então ficará minha gratidão para sempre de cada um de vocês por esse período que nós passamos. Né? E eu estou muito feliz e muito orgulhoso, e o Coronel Prado, acabei não lhe saudando aqui, lhe pulei aqui, que o Coronel Prado, ele foi uma pessoa muito importante nesses 15 meses que nós passamos aqui, porque era quem mais me socorria aqui quando nós precisamos. Nós tínhamos uma parceria muito grande com a Secretaria de Segurança, e o Prado se tornou um amigo, e agora como secretário adjunto da Secretaria de Segurança, vai poder fazer muito mais aí na integração. Então, Prado, eu vou lhe aperrear. Eu fico sabendo disso. Mas, para além, eu queria compartilhar com vocês, antes de tratar aqui das questões importantes, que nós estamos aqui assinando, no dia de hoje, já pensando na qualidade de vida de todos os servidores, de uma obra que há muito tempo era para sair, que é a reforma dessa sede aqui, para que nós possamos ter mais conforto e ter mais dignidade no trabalho. Então, achar o curso desse primeiro semestre, nós finalizamos essa ação. E eu queria dizer para vocês que eu estou muito orgulhoso também da nossa equipe, porque ontem fui avisado pela Secretaria de Planejamento que, a partir da nossa assessora muito competente, que é a Glória, nossa assessora do FECOP, que é o Fundo Estadual de Combate à Pobreza, que a STDS teve o melhor desempenho de todos os tempos na aplicação dos recursos do FECOP em 2014. Foi a secretaria mais destacada, a secretaria que conseguiu chegar mais perto, próximo da população, e nós tivemos aí de 0 a 100%, 96% de acertos. Então isso me deixa muito orgulhoso, e eu queria compartilhar em primeira mão com toda a equipe. E esse é um trabalho, com todas as dificuldades que nós sabemos, que nos faz seguir em frente e trabalhar juntos. Bom, mas no próximo período nós precisamos trabalhar e aprofundar questões importantes que são caras para a população do estado do Ceará. Nós vamos cuidar com muito carinho, com muita dedicação, nós vamos abraçar todas aquelas pessoas que mais precisam no nosso estado. Eu sempre costumo falar, e vou falar novamente,
porque essa secretaria aqui, ela dialoga com públicos. Essa secretaria aqui, ela dialoga com pessoas. As estatísticas são importantes, mas por trás dessas estatísticas tem pessoas. E nós temos que acolher e temos que buscar as nossas crianças, as nossas mulheres que estão vítimas de violência, a população em situação de rua, né? Os pais de família que estão nas nossas filas do Cine, que são desempregados, as pessoas com deficiência, os idosos, por fim, todos e todas aquelas pessoas que vêm bater na porta dessa secretaria e talvez aqui seja a última instância que elas busquem. Então nós temos que atuar muito forte e abraçar com muito carinho essas pessoas que nos buscam. Por isso que nós vamos trabalhar para fortalecer os nossos equipamentos, nós vamos fortalecer, se for o caso nós vamos reinventar, nós vamos melhorar para atender melhor a população, quer seja nos centros comunitários, quer seja nos ABCs, quer seja nos CIPs, quer seja nas nossas medidas socioeducativas, que nós acabamos de anunciar mais construção de 2 centros no interior para cuidar melhor dos nossos adolescentes que cumprem essas medidas, um em Sobral e outro em Juazeiro, e finalizando a nossa obra aqui no Canindezinho, em Fortaleza. Nós temos que finalizar e vamos finalizar o nosso abrigo Olavo Bilac dos idosos, vamos finalizar nesse primeiro semestre para dar mais dignidade para os nossos idosos, vamos construir novos abrigos para os nossos idosos e vamos tirar do papel o Fundo Estadual do Idoso também, que é algo muito importante nesse próximo período. Nós vamos reforçar a assessoria ao trabalho, a assistência social em todos os municípios. Nós temos uma meta de universalizar todos os serviços da assistência social com o cofinanciamento dessa secretaria nos 184 municípios. E nós vamos pensar outras formas de colaborar os municípios, fazendo o nosso monitoramento, que é tão caro, tão importante, e dessa forma que nós conseguimos aperfeiçoar todo o trabalho que nós fazemos em parceria com os nossos municípios. Nós precisamos atuar e trabalhar muito forte com a nossa juventude. E, para isso, nós já dialogamos com o governador Camilo Santana e nós vamos preparar um grande projeto de empreendedorismo para a juventude cearense e um projeto de fôlego para além desses grande número de empregos que nós estamos criando aqui no estado do Ceará com carteira assinada, que nós possamos estimular que cearenses, principalmente jovens, montem seus empreendimentos e esses empreendimentos sirvam para empregar outras pessoas. Então, nós vamos constituir fundo, nós vamos atuar com crédito e nós vamos fazer um trabalho de fortalecimento, principalmente de uma ação que está em curso, que são as nossas centrais fácil, que nós temos um em Juazeiro, um em Sobral e Messejano, um no centro, vamos fazer mais 3 em Fortaleza e um em Sobral, porque a partir de abril ou maio desse ano, o cearense vai poder abrir e fechar o seu empreendimento em apenas 5 dias, a partir da Rede Sim. Então, toda essa burocracia ela vai ser eliminada e já a partir desse primeiro semestre, nós vamos trabalhar uma série de ações importantes para dar velocidade na construção desses novos empreendimentos. Vamos continuar fortalecendo os artesãos desse estado. Já foi colocado aqui, está em licitação, um novo centro das rendeiras, aqui em Aquiraz, na Prainha, em que nós vamos revitalizar aquele espaço para mais 38 rendeiras, que aquilo ali vai servir também para estimular o turismo no Ceará e naquela região do estado, na região metropolitana, no Aquiraz. E nós vamos fortalecer ainda mais a produção e a comercialização dos nossos artesãos. Para quem não sabe, hoje no estado do Ceará nós atendemos mais de 40 mil artesãos, que muitos deles vivem exclusivamente dessa renda ou então complementam sua renda familiar. Então vai ser outra ação importante para colocar a CEARTE, que é o nosso programa de artesanato, em outro patamar. O governador Cid Gomes, ele se notabilizou nesse período de 8 anos como sendo o governador que instalou a maior rede do país em uma unidade federativa de saúde, foi o governador que construiu 110 escolas profissionalizantes, foi o governador que estruturou aqui o programa Educação na Idade Certa
que inclusive isso o credenciou a ser nosso ministro da Educação hoje, mas nós nunca podemos esquecer de dizer que o governador Cid Gomes foi o governador do emprego no estado do Ceará. Ele deixa um legado de mais de 400 mil novos empregos gerados com carteira assinada nesses últimos 8 anos. E nós temos um grande desafio de fortalecer a nossa rede do Cine por meio do IDT. Nós temos que qualificar o atendimento ao trabalhador. E daí nós vamos ter o ProAres 3, que vai ajudar nisso também, que esse conjunto de investimentos, que eu já vou falar um pouco deles, que nós vamos fortalecer o atendimento ao trabalhador. E o maior desafio que nós temos, para além de conseguir esse exitoso número de empregos que o Ceará vem passando nesse último período, é buscar melhorar o ganho médio do trabalhador cearense, que ainda é muito baixo. Então, nós temos, sim, que continuar mantendo 50 mil empregos por ano sendo gerados no Ceará com carteira assinada. Nós temos que melhorar a qualidade desse emprego, temos que melhorar o ganho real do cearense. E aí, doutor Antônio, isso é muito importante, porque o governador Camilo Santana já me autorizou, eu já fiz um contato com o escritório em Brasília da Organização Internacional do Trabalho, e nós vamos implantar aqui no Ceará a Agenda Cearense do Trabalho Decente, para que nós possamos dar mais dignidade a todos os trabalhadores. E os números são expressivos. No Ceará, nós temos, no último ano, só falar do último ano para vocês, do último ano do governador Cid Gomes, em que eu tive, modestamente, participação aqui nessa secretaria, nós tivemos números retumbantes. De cada 10 empregos gerados no nosso, na nossa região, no Nordeste, 4 foram aqui no Ceará. O Nordeste tem 9 estados, estados que têm economias mais pujantes do que a nossa, como é a Bahia e Pernambuco, e nós conseguimos, com a dinâmica do mercado do trabalho aqui, colocar o Ceará como locomotiva, inclusive em patamares nacionais. Nós sempre estamos ali na casa do 2º, 3º estado, 4º estado que mais gera empregos em números absolutos, não são proporcionais, em números absolutos. Então, nós vamos manter tudo isso a partir também de uma ação importante que o governo anterior deixou de legado, que foi a capacitação profissional de todos os cearenses. Foram capacitados nos últimos 8 anos 1 milhão de cearenses a partir de programas importantes como os nossos aqui da Secretaria, como o Primeiro Passo, que é voltado para a juventude, como Criando Oportunidade, como ProJovem, como Garantindo Acessibilidade, como Pronatec, várias e várias ações importantes que essa secretaria e outras setoriais tiveram. Então, nós vamos fortalecer a rede do Cine, vamos fortalecer os nossos equipamentos, os CITES, vamos fortalecer a Evisa, que tem que ser uma grande referência em gastronomia para a juventude cearense, para montar negócio e para formar gente para esse setor, porque o Ceará pede muito nisso e nós vamos dar um salto de qualidade naquele equipamento, bem como o CEPID, que vem cumprindo sua missão importante de alocar pessoas com deficiência no nosso mercado de trabalho. Então, nós vamos trabalhar com inovação, isso já está em lei, isso é um legado também que o governador Cid Gomes deixa para o governador Camilo, que é o Pronatec nas escolas profissionalizantes. Com o governador Cid Gomes e agora ministro Cid Gomes no MEC, vai ficar mais fácil o nosso diálogo e nós vamos buscar qualificar dezenas e centenas de jovens cearenses e adultos cearenses e famílias cearenses dentro das escolas profissionalizantes. Nós vamos buscar esse recurso federal do Pronatec e complementar o bom trabalho do Sistema S, do Senai, do Senac, dos institutos federais, para que nós possamos chegar naquelas comunidades que mais precisam. E, por fim, para não ser tão cansativo, eu queria falar desse, o governo está falando aí, os jornais, né, falam em cortes, em ajustes, em equilíbrio, mas hoje nós estamos anunciando um grande pacote de investimentos para obras sociais no nosso estado. São 100 milhões de dólares, isso é um empréstimo que o povo do estado do Ceará, e aí nós vamos pagar, amortizar com os impostos do povo do estado, essa monta de 100 milhões de dólares, que é a terceira versão desse importante programa, que é o ProAres, né, um programa de reformas sociais, e que nós vamos ter como premissa nesse programa reforçar o diálogo, reforçar o contato no dia a dia da discussão com a comunidade para saber onde esse investimento ele tem que ser aplicado.
Então, nós vamos convocar todos os prefeitos e, a partir dessa discussão com os prefeitos, nós vamos colocar à disposição novos equipamentos, como quadras esportivas, centros esportivos, pistas de skates, biblioteca, centro de educação infantil, polo de lazer, centro de referência da assistência social, equipamentos muito caros, principalmente para os municípios de pequeno porte da assistência social, e que nós vamos reforçar nesse próximo período, já iniciando nesse ano de 2015. Então, vai ser uma ação importante também, o PROARES, que vai poder colaborar no encaminhamento ao mercado do trabalho, porque nós também já temos uma cooperação técnica assinada com o Ministério do Trabalho e com o Banco Interamericano de Desenvolvimento, de implantar um novo modelo de rede de atendimento ao trabalhador com esse recurso do PROARES também. Então, nós vamos ter novos postos do Cine remodelados para que o trabalhador ele possa ter mais conforto e mais opções para que ele possa ser melhor atendido nesse período. Além da construção de um grande centro do trabalhador autônomo, que vai ser aqui em Fortaleza, para reforçar todo o encaminhamento do trabalhador autônomo aqui na nossa região metropolitana de Fortaleza. A secretaria é muito grande, são muitos assuntos, às vezes fica dispara, mas é importante eu prestar conta para a sociedade dos recursos públicos que nós estamos manejando aqui no dia a dia. Bom, e por fim, eu quero, não vou mais falar de projetos, eu quero agradecer profundamente, para além de todos os amigos aqui, dizer que eu queria pedir o apoio fundamental de cada um de vocês e fazer um agradecimento muito especial aqui à minha família, que é meu alicerce, ao meu pai, doutor Clementino, a doutora Rezola, minhas irmãs, que a Vera não está aqui, mas a Zaira está aqui, né, com meus sobrinhos todos que estão aqui, a Yasmin, a Giovana, o Leonardo, meu cunhado Raimundinho, meu cunhado Maurício, que estava há pouco aqui, que são pessoas muito importantes, e queria fazer uma homenagem muito especial, porque ontem tem uma pessoa muito importante na nossa vida que fez 3 anos que faleceu, que foi de maneira muito prematura, minha irmã mais nova. Eu queria fazer uma homenagem que eu gostaria que ela tivesse muito presente nesse meu momento de vida, mas que, bom, deve estar conosco e estar presente entre nós. E fica a minha homenagem especial à minha irmã Joana. E por fim, eu quero contar aqui uma passagem rapidamente que eu tive com o então deputado Camilo Santana. Quando eu fui convidado pelo governador Cid Gomes para assumir aqui a secretaria, semanas após eu recebi uma convocação da Assembleia Legislativa para apresentar as ações dessa secretaria naquela casa. E assim eu fui, não estava. Busquei estudar um pouco, mas com poucas semanas, e fui recepcionado. E aí viu que Tere, até quero passar para a Onélia, que deve ser uma grande parceira e uma grande aliada aqui nesse nosso processo. Fui recepcionado pelo Camilo, ou então deputado Camilo Santana, e me saudou na tribuna e me colocou, não sabia ainda, não tinha essa informação, mas ele me saudou como sendo o secretário mais jovem do governador Cid Gomes. E quando o Camilo me convidou para estar vindo trabalhar com ele nesses próximos 4 anos, eu coloquei para ele e vou compartilhar com vocês. Que eu disse, Camilo, eu não sei se eu serei seu secretário mais jovem. Na época eu tinha 34 anos, eu tenho 35, mas eu serei, procurarei ser um secretário muito leal, muito dedicado, muito aplicado, comprometido e, acima de tudo, olhando para aquelas pessoas que mais precisam, porque essa é a missão principal aqui da secretaria e é assim que nós temos, que essa é a função do secretário da secretaria, de inspirar todos que fazem essa casa aqui para olhar para essas pessoas, porque o nosso compromisso maior, o compromisso desse governo
é com o povo cearense e das pessoas que mais precisam. Muito obrigado. Desafio para o governo do estado tratar das medidas socioeducativas. E nós estamos trabalhando conforme a legislação nacional de descentralizar centros regionalmente. Então, por isso, nós já conseguimos levantar recursos e já vão estar iniciadas as obras de 2 novos centros socioeducativos, um na região norte, no município de Sobral, e um na região do Cariri, em Juazeiro do Norte, na região do Cariri. E também vamos finalizar um novo centro aqui em Fortaleza, no bairro Canidezinho. Tudo isso para que nós possamos estar trabalhando com maior qualidade e poder garantir o objetivo principal dessa política, que é a socioeducação, e que esses adolescentes, eles não reincidam, né? Não reincidam quando eles saem do centro, eles não precisam voltar. Então nós vamos fazer uma série de articulações também com outras secretarias, que isso é muito importante. A Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social, ela lidera esse processo das medidas socioeducativas, mas nós temos que convocar de maneira mais forte a Secretaria de Educação, a Secretaria de Justiça, a Secretaria da Saúde, a Secretaria do Esporte, enfim, todos os demais setoriais do governo que possam atender com mais qualidade todos esses adolescentes. A unidade do Canidezinho em Fortaleza, nós esperamos entregar ainda nesse primeiro semestre, e ao longo desse ano de 2015 esperamos entregar a unidade de Juazeiro e a unidade de Sobral, que são unidades regionais. A área social, ela é muito desafiante, e nós temos que buscar cada vez mais a integração de políticas públicas. E eu devo também estar, nesse próximo período, dialogando com meus colegas secretários para que juntos nós possamos estar trabalhando de maneira efetiva nos desafios de superação da pobreza e de melhoria dos indicadores sociais do estado. Porque a Secretaria do Trabalho e da Assistência Social, ela tem um papel muito importante de catalisar esse processo. Mas, como eu falei, a Secretaria de Educação, a Secretaria de Saúde, Secretaria de Justiça, Secretaria de Cultura, Secretaria do Esporte, nós devemos todos nos irmanar para que nós possamos estar trabalhando para o objetivo principal, que é a melhoria da qualidade de vida do povo cearense. Thank you.